O Evangelho deste domingo, 11 de fevereiro de 2018, é o de Marcos, São Marcos, capítulo 1, do versículo 40 ao versículo 45, como está na referência que aparece já aí na introdução desse vídeo e como aparece aqui agora no intervalo. Vocês podem parar para ler. Podem parar aí o vídeo para ler esse evangelho. Olha, esse evangelho é um evangelho curioso. Ele chega a ser, de certo modo, até irritante. Porque, aparentemente, ele fala do encontro entre dois homens. Entre Jesus e um leproso que não tem nome. Um leproso anônimo, um leproso que representa talvez muitos leprosos. Jesus o cura e faz uma exortação a ele, dá um alerta, olha, não conta para ninguém, tá, que eu te curei. Vai lá no templo, no sacerdote, cumpre a lei de Moisés. Fala do que aconteceu contigo, dá a oferta e fica por aí. Mas, olhando bem no fundo desse evangelho, buscando as informações da pesquisa sobre esse evangelho, a gente vê que não é um mero encontro. Mero encontro é desses que muitas vezes se tem aí numa esquina, num bar, até mesmo numa igreja, aqueles abracinhos, né? Aqueles abracinhos consensuais, aqueles abracinhos senso comum, aquele oi, tudo bem, mas que na verdade não pergunta nada. Esses são encontros fortuitos, irritantes, que não levam a nada, não acrescentam nada para quem se encontra. Mas este aqui não. Este aqui é um encontro subversivo. É uma subversão provocada por Jesus e pela comunidade de São Marcos que relata essa experiência. Por quê? Porque os leprosos eram condenados à marginalização. Eram condenados a serem expulsos da sociedade. Tanto que, de acordo com a lei de Moisés e de Arão, conforme descreve Levítico, o leproso, quando descoberto da doença, ele tinha que desmazelar os cabelos. Se era homem, tinha que encobrir a barba. E gritar nas ruas para se isolar que ele era leproso, eu sou leproso, não cheguem perto de mim. E nos tempos de Jesus eram tão marginalizados que os leprosos às vezes se reuniam lá nas cavernas, nos buracos, nas barrancas distantes da cidade e apedrejavam quem tentasse se aproximar deles e delas, porque era lei que assim tinha que ser. O sistema era pesado na cobrança da aplicação desta lei. Era religiosidade que fosse assim. Era costume que fosse assim. Um leproso jamais poderia se aproximar de um sacerdote. Jamais poderia se aproximar de um levita. Jamais poderia, mas jamais mesmo poderia entrar no templo, até no templo de Jerusalém. Esse aí que algumas igrejas copiam para ganhar dinheiro com isso. Não. Ele não podia. Aí Jesus subverte esta lei. Jesus subverte esse sistema. Jesus subverte esta religiosidade desumana, cruel, excludente, marginalizante das pessoas, as mais pobres, as mais extremamente pobres, que são as atingidas pela lepra, principalmente no tempo dele, de Jesus. A lepra, que significava perder os pedaços, a pessoa ficava mal cheirosa, além de mal vista, além de condenada socialmente, ela perdia os pedaços e ia morrendo, perdendo os pedaços do seu corpo, da sua vida. Jesus subverteu, repito, faz questão de repetir, subverteu esta lei, subverteu esse peso, subverteu esta carga, subverteu o massacre religioso, moral ou imoral, ético ou aético, para salvar uma pessoa, libertar uma pessoa
da mais extrema marginalidade, da mais cruel marginalidade, e fazê-la vibrar agora com a vida, sem a lepra, sobretudo sem a marginalidade que isso representava. Creio que dá para tirar daí algumas lições. Uma delas é que aos nossos encontros de cristãos e cristãs que incorporamos em nós, que assimilamos em nós, que introjetamos em nós, ou deveria ser assim, este projeto de Jesus, jamais deveriam ser fortuitos, sem graça ou aparentemente engraçados, fingidos, falsos, deveriam ter a profundidade do encontro de Jesus com o leproso. O encontro que cura, o encontro que liberta, o encontro que dignifica, o encontro que levanta a pessoa do seu estado de miserabilidade, seu estado leproso moral e eticamente. Segunda coisa que dá para tirar daí, num momento de crise como que vivemos no Brasil, como que vivemos no mundo. No Brasil, por exemplo, voltamos às leis das discriminações, dos desprezos dos mais pobres, dos desprezos dos negros, dos desprezos dos doentes que cada vez mais perdem espaço nas instituições públicas. Do desprezo aos pobres, do desprezo aos moradores de rua, do desprezo aos LGBT, do desprezo aos homossexuais, do desprezo cruel aos homoafetivos. Essas leis retornam. Retornamos à primitividade. No entanto, Jesus subverte estas leis e nos coloca exatamente ao lado, junto, ativamente promovendo os que são atingidos pela barbárie que retorna. Quando nós temos um Estado cruel hoje, que serve aos ricos, que serve aos poderosos, um sistema absolutamente satisfatório aos religiosos, que jamais acolheriam este Jesus que liberta da lepra, jamais acolheriam o leproso, nem mesmo liberto. Este encontro de Jesus, esse projeto subversivo, libertador de Jesus, nos sacode, mexe conosco, nos chama a atenção para promovermos encontros, nem sempre nos centros onde os poderes se decidem, mas lá na marginalidade, como Jesus encontrou com esse leproso, para, a partir das margens, subverter esse sistema todo que massacra. É um chamado. Por isso que esse evangelho lido assim rapidamente, ou até supersticiosamente, ou até idolatricamente, parece tão irritante. Mas ele sacode, ele é profundo. Ele nos liberta, principalmente da lepra que toma conta de nós, nos fazendo oprimidos e também nos fazendo opressores daqueles que lutam bravamente para sobreviver contra todo esse massacre que as pessoas vivem. Pensemos nisso, abençoemos-nos por isso, libertemos-nos por isso, levantemos-nos com o toque deste Jesus que mostra a cara, a face, um jeito de Deus ser de compaixão, diferentemente do que se prega por aí, do que se ensina por aí. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.